Top vendas da cobertura desse evento super legal, que é o segundo Extreme Jacareí. Que sabe o que é? É um campeonato brasileiro de som, carro rebaixado e tunado. Tem bastante carro, um mais diferente do outro. Você vai conferir agora. Poxa, se você tem um carro com som ou rebaixado, você também pode participar desse campeonato. É o Campeonato Brasileiro de Rebaixado, Tunado e de Som. Então você entra em contato com o endereço aqui embaixo para você estar aqui na segunda Extreme de Jacareí. E a Top Vendas fica por aqui. Até a próxima. Tchau!